TRL, estamos aqui fazendo uma açãozinha, entregando alguns kits. Bora! Criançada tá colando em peso aqui. Você não dá conta, filho. Aí, meu mano, aqui na frente aqui vai ter outra favelinha também. Tá ligado? Aqui já cessa já, tá ligado? Tem uns pessoal ali na frente ali também. Não, os pessoal já tá vindo lá de baixo lá. Entendeu? Só agradece mesmo, da hora, fortalecer a comunidade. É aqui, ó, direto. É nóis, teu guru, seu povo. Direto pra lá. Oxe, você é louco, meu pai dela, isso, você é louco. Pode gostar, cara. Obrigado mesmo. Aí, deixa eu sair. Agora eu vou lá na frente agora. Agora a gente entregamos metade. Deixa eu mostrar pra galera aqui, rapaziada. Aí, certo? Obrigado, só agradece. Aí, aqui na frente aqui, vai ter outra comunidade aqui, ó. Vamos lá. Bora. Tem um monte de pessoal também. Nossa, que mano. Ih, mãe. Vi na hora. Certo. Ele achou que ele deu. Eu não peguei. Eu achei que ele confundiu. Será que aguenta? Tá pesado. É, mano. Vocês estão mais pra falar. Ah, mão preta, não. Então vamos tirar uma foto de animação, tio. O pessoal já tá vestindo a camiseta ali, ó. Olha lá, já botou. Bora. Ai, pode tirar mais um pouco. Você não. Ai, treta! Não, mas não nada contra. Avisa que eu tô gravando aí com meu telefone ficou lá. Bora. Vamos levar lá pra frente agora? Ai, mais um, aí, mais um. Pega só mais um pro cara de cabelo lá. Aí, eu chamo a gente pra ir lá na frente. Guarda lá que tá rolando. Já pegou, já pegou. Vocês pegaram? Já, já. Não, tu acabou de vir. Você já é irmão? Ó. Não, você não vai aguentar? Pode aceitar. Vamos pra frente? Bora, bora. Vamos lá na outra. Bora. É porque você não vai aguentar com a gente. Olha, rapaziada. É nóis, meu mano. Obrigado. É nóis, galera. Amém. E bora? Bora! Pegar esse restinho lá na frente. Deus abençoe. Amém. Pegou não, filho? Aí, ó. Foi, bora. Vamos na outra ali. Valeu, galera. Bora. Rapaziada. Ai, tá vindo um monte de gente lá atrás agora. Eu até chamei, hein? Aqui vai rapidinho. Samuel! É eu. Opa! Boa, calma, calma. Vai dar pra todo mundo. Cadê a minha? Cadê a minha? Bote aí, ó. Duas no pote, não, tia. Duas no pote. Acabou. Acabou rapidão aqui. Piscou, acabou. Já. Acabou tudo, rapaziada. Finalizada a entrega. Aqui foi bem mais rápido que no anterior. É, porque mais gente. Tinha menos da metade, né? É. Não, porque lá tinha pouca pessoa e as pessoas estavam pegando mais. Aí que tinha mais pessoas. Então nós vim aqui primeiro. Na próxima só vim aqui já. Retrato. Retrato que foi? Retrato. Onde vai ver com esse? Retrato é coisa falada. Pega da mansão lá na sua casa que eu te falei. Pode ter problema sem camisa? Pega lá o seu. Pode. É do mesmo jeito. Do jeito que foi. Não vai adiantar nada. Você vestiu a camisa. Não vestiu, vai dar adiantar nada. Aí, já põe aqui, ó. Cadê a camisa? Aí eu quero. Dá maçã. É, ele tá no bolso, ó, papai melhor. Vem. Cadê? Quem tá tirando a foto? Cadê o fotógrafo? Calma aí, gente. A Doca tá filmando. Mas é com vocês também. É, como é que ele vai dizer que vai? Cadê a sua esposa, Vale? Cadê? Pode tirar uma foto? Calma aí, vai, rapaz. Vem, vai. Pela pose, eles são muito assim. Beleza, os pessoal estão te aguardando. Bora tirar uma foto aqui, gente, com ele. Vem, vem pra cá. Bora. Mas tem medo? Não, é melhor. Vai, que nós estamos com medo. Pra comunidade. É pra dar uma comunidade, pô. É, vai. Ó, Marcelo. Mas quem vai tirar a foto? Todo mundo tá filmando? Ei, alguém da gente tira a foto? Cadê a foto?
é louco. Que isso, rapaz? A briga aí tirou? Dá pra gente fazer um videozinho agradecendo o Toguro, pode ser? Bora, já vem me dar uma pra você. Dá uma da mansão. Você tá bebendo. Bora tirar foto. Chegou do nada, né, mano? Mas é abençoado. Abençoado, porque é de coração, mano. Quem pegou, pegou. É porque tem uma metade lá em cima, metade aqui. Sim, quem pegou, pegou. Quem conquistou, pegou. Tem gente que traz direto aqui, que aqui tem mais gente. Acho que vai. É, aqui tem melhor gente. Não fudeu, não fudeu meu coração. Nós aqui tá na comunidade aí, você tá ajudando nós. Entendeu? Deus lhe abençoe. Abundante, multiplique, bem, nós, multiplique. É. Só trabalho lá, mano, também, só correria. Multiplique também, muito mais e mais. Também. Que Deus dê essa vontade pra você chegar com nós e. Amém, tá ligado? É nós, hein? Porra. Isso aí, ó. Eu também sou correria também, sou boy, não, só trabalho lá mesmo pra me levantar o dinheiro. Fico feliz. A intenção é essa mesmo, ter o coração pra terra, pra ser corrente, ser elo. Pelo foco pra poder te ajudar, hoje vai ajudar o seu filho. Tirou a foto, é mansão maromba, filho. Você tá doido? Nós vamos perder eles assim? Um minuto de estranho, pô. Quem sabe orar aí, quem sabe orar? Tem alguém que sabe orar? Olha, orar o Pai Nosso aí, agradecer. Vamos lá, Pai Nosso. Pai Nosso. Pai Nosso, que está no céu. Pai Nosso, que está no céu. Vem pegar cada um na mão aí. Vou pegar na mão. Volta aí, Pai. Vem orar o Pai Nosso aí, agradecer. Bora, agradecer. Vai pegar na mão aí. Bora, Pai. Vou gravar aqui. Você vai gravar lá, Pai. Quem sabe chamar o Pai Nosso mais? Eu. Pai Nosso, que está no céu. Santificado seja vosso nome. Venha a nós, vosso rei. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Obrigado, gente. Deus que abençoe todos vocês. Quer pegar o meu contato? Deus que abençoe todos vocês. Quer vir? Quer pegar? Aqui, só quero ficar aqui. Pedir pra ouvir, pra jogar uma sinuca, pra tomar um churrasco. Tem poucas famílias aqui dentro. Mas o dia que a gente vier aqui de rolete vai ser bem-vindo também? Com certeza. Da mesma forma. Na verdade, tem um forró bom. Deus que abençoe. Pode vir a hora que você quiser. Isso aí. Na hora que vocês quiserem vir, pode vir. Dá o carro aí, dá licença. Da hora que vocês viram. Ela já tá tendo 10 milhões de seguidores. Deus abençoe e multiplique. Grande pra nós, viu? Obrigadão. Deus abençoe. 10 milhões de seguidores. 10 milhões de seguidores. Quem sabe eu não vou lá um dia. Isso aí. Treinar. Belê. Bora! Bora! Já deu uma bebida da mansão, já dançou um forró. Tem no kit, tem no kit! Tem no kit todo! Gente, tem bebida também! Mano, e essa aqui? Alguém de vocês recebeu a rosa? Eu não recebi um kit, gente. Ó, quando você vir, traz um pra mim, porque eu não recebi. Recebeu nada, mano? Rosa? Rosa. Ó, eu não recebi, mas eu peguei pra mim. Igual essa. Viu? Não, mas. Ó, eu tô. Mas você é morena desse jeito. Olha que legal. Que linda, ó. Mas se você trazer, é minha. Sim, com certeza. Mas eu quero essa blusa. Sim. Não, essa é dela, Aqui, mas vai treinar, Dani, pra ficar. Sim, eu quero copo, eu vou começar, já tô tomando mais. Eu mando whey, pra depois vou dar minha academia. Vai ficar... Vai ganhar uma. Eu vou te dar agora, essa. Agora, você não vai tirar agora, né? Vai ganhar de biquíni por baixo. Ai, gente, alguém dá uma bunda pra mim. Você ia ganhar a bunda. Tira, amor, nós estamos na praia. Aqui ninguém vai olhar, não. Aqui ninguém, aqui é todo mundo. Agora tem que ir pra casa, né? Que a Titi tá pelada. Agora eu vou falar pra você, se ela tava linda, ficou mais ainda. Bora. Chega. É isso então, galera. Ficou vermelha. Quem gostou? Curte, comenta, compartilha. O importante é fazer o bem. É muito. É isso, vambora.